A partir de agora tem um Cena Livre aqui pela sua TV Universitária. E a gente começa de bastidores aqui no nosso Cena Livre. Eu chamo o nosso repórter Ivan Júnior. Olha, Fabiano, são 5 horas da manhã e eu estou chegando para começar o trabalho do TV Jornal Manhã aqui no TV Jornal. E a primeira coisa que a gente faz para começar esse jornal, vocês vão nos acompanhar, é ir direto para a redação, checar exatamente tudo que a equipe da noite e a equipe de ontem também nos deixou para abrir o telejornal. Então vamos lá. Bom, aqui na redação, o primeiro passo do TV Jornal Manhã é checar o relatório da equipe da noite, a equipe que normalmente faz a pauta de polícia para ver se tem alguma notícia que interesse a linha editorial do TV Jornal Manhã. Depois a gente checa também o relatório que a equipe de produção e edição deixou no sistema, a equipe que trabalhou ontem entre as 4 da tarde e as 11 horas da noite. Aí depois de analisar todo esse material, eu converso com Marcos Bezerra, que é o apresentador e editor-chefe do TV Jornal Manhã, e a gente decide que material vai ser aproveitado. E aí sim, a gente parte para a edição desse material bruto, que às vezes é uma matéria completa, às vezes é só uma nota coberta onde eu gravo o texto, vou para a ilha, é o que eu vou fazer a partir de agora. Bom, definido o material que nós vamos utilizar no TV Jornal Manhã, eu venho aqui agora para a ilha de edição trabalhar com meu companheiro aqui, Anderson, que é o editor de imagem. Agora, o trabalho não para aqui na ilha de edição, porque depois da apuração, produção de notícias, edição, é preciso você arrumar o jornal, ou seja, você esqueletar o jornal, que é o que Marcos está fazendo agora na redação, e eu vou então para o estúdio, onde junto já com outro editor de imagem, eu vou fazer a parte de coordenação do jornal, que é checar item por item, montar escalada, montar passagem de bloco, enfim, é o que você vai conhecer agora, que é o último passo antes do jornal ir ao ar. Bom, gente, eu cheguei agora ao suíte do Estúdio C, que é o estúdio onde é feito o TV Jornal Manhã. Aqui começa o trabalho de coordenação, junto com meu companheiro de dia a dia, Paulo César, PC. Então, o que é que nós vamos fazer agora? Nós vamos checar todo o espelho de jornal, como vocês estão vendo aqui na tela. O espelho de jornal é o posicionamento de cada material que vai ao ar no jornal. Então, todo o material que está sendo produzido vai sendo enviado para esta ilha de edição, que acumula em disco rígido os VTs, as matérias, as imagens, assim, áudio, som. E aí a gente vai organizar tudo isso e também montar a escalada do jornal, aquela abertura, as primeiras imagens, checar VT por VT, imagem por imagem, deixa para que tudo saia dentro do programado. E é isso que você vai acompanhar agora um pouco do TV Jornal Manhã. Olá, um excelente dia para você. Um agente penitenciário é o novo diretor do presídio Aníbal Brum. O coronel Evandro Carvalho, que estava no cargo há 6 anos, foi afastado depois das denúncias do sindicato dos agentes. Muda a gestão, mas não muda a pergunta. O que vai ser feito com os presos que têm regalias em Itabaiana? A demanda na Estrada dos Remédios. Eleições, os moradores de Goiânia vão às urnas no próximo domingo. E já que houve feridos, a polícia abriu inquérito para investigar o caso. O delegado José Duval Filho começa a ouvir as vítimas e o proprietário da loja na próxima semana. Hoje, os técnicos do Instituto de Criminalística vão voltar ao local para concluir a perícia. 3 soldados brasileiros que participam da missão de paz no Haiti foram atacados por rebeldes. 2 dos feridos são paraibanos e fazem parte do esquadrão de fuzileiros mecanizados. O diretor do presídio foi afastado e no interior da Paraíba uma rebelião destruiu uma cadeia pública. Marcos, qual a proposta editorial do TV Jornal Manhã? A proposta do TV Jornal Manhã é fazer algo diferente do que vinha sendo feito no jornalismo pernambucano. A gente quer analisar mais as notícias, a gente quer trazer sempre para o estúdio, está trazendo sempre para o estúdio assuntos polêmicos, onde os entrevistados têm tempo para discutir as ideias, as propostas sobre esses determinados assuntos e também mostrar o que está por trás da notícia. A gente não quer ficar só mostrando a notícia pela notícia, a gente quer saber o que levou a determinado fato,
como resolver, pensa sempre em futuro. O TV Jornal Manhã está pensando sempre nas soluções, nas possibilidades para os assuntos que estão acontecendo na cidade, no estado de Pernambuco. Fazer um jornal que vai ao ar às 7 da manhã, como é que é estar de cara limpa, cara arrumada, tendo às vezes que dormir tarde e acordar cedo? Qual o segredo? Dormir tarde sempre, até porque eu tenho atividade à noite também de estudo, estou fazendo a pós-graduação, e tem que acordar às 4h15, 4h20 da manhã, no máximo às 5 horas, 5h10, eu já estou aqui na TV, toda a equipe está aqui na TV a partir das 5 horas da manhã. O segredo é ter muito amor pelo que se faz, é gostar muito do que se faz, é ter muita motivação, e aproveitar bem o tempo livre à tarde, quando a gente sai aqui da TV. Mas é o bom do jornal nesse horário, as pessoas sempre pensam, poxa, acordar cedo deve ser muito doloroso, mas também tem um lado muito bom, que nós somos os primeiros a passar as informações para as pessoas que estão em casa. Então, elas vão ser pautadas, elas vão saber o que vai acontecer durante o dia na cidade, no estado, a partir das notícias que elas vão ver aqui. Então, é uma responsabilidade muito grande e é muito gostoso fazer, apesar do horário. Pois é, valeu, Marcos, sucesso para você, obrigado por essa participação aqui no nosso Cena Livre. Obrigado ao Ivan Júnior e todo o pessoal do TV Jornal Manhã.